As Palavras Ocultas, parte 2 do Persa. Em nome do Senhor da Prolação, o Poderoso. Texto do Persa 1. Ó vós que possuís mentes para saber e ouvidos para ouvir. O primeiro chamado do bem-amado é este, ó rouxinol místico. Em nenhum lugar habite senão no rosal do Espírito. Ó mensageiro do Salomão do amor, nenhum asilo busques, salvo no sabá do bem-amado. E ó fênix imortal, não te alojes senão no monte da fidelidade. Aí está tua morada, se com as asas de tua alma voares ao reino do infinito e tentares atingir o teu alvo. Do Persa 2. Ó filho do espírito, a ave procura o ninho, o rouxinol o encanto da rosa, aquelas árvores, porém, que são os corações dos homens, contentando-se com pó efêmero, têm vagado longe de seu ninho eterno, e volvendo os olhos para o lamaçal da incúria, se têm privado da glória da presença divina. Ai, que estranho, que lástima! Pelo conteúdo de uma simples taça, afastaram-se dos mares encapelados do Altíssimo e permaneceram longe do horizonte mais esplendoroso. Do Persa 3. Ó amigo, no jardim do teu coração nada plantes, salvo a rosa do amor, e não te desprendas do rouxinol, do afeto e do desejo. Estima a companhia dos justos e evita toda associação com os ímpios. Do Persa 4. Ó filho da justiça, aonde pode ir o apaixonado senão a terra de sua bem-amada? E aquele que procura, poderá ele ficar tranquilo, longe do desejo de seu coração? Para quem ama verdadeiramente, a união é vida e a separação morte. Vazio de paciência está seu peito, privado de paz seu coração. A miríades de vidas ele renunciaria, a fim de se apressar para onde se encontra a bem-amada. Do Persa 5. Ó filho do pó, em verdade eu te digo, de todos os homens, o mais negligente é o que disputa futilmente e procura colocar-se acima do irmão. Dize, ó irmãos, sejam atos, e não palavras o vosso adorno. Do Persa 6. Ó filho da terra, sabe tu em verdade o coração no qual resta ainda o menor vestígio de inveja, jamais atingirá meu domínio eterno, nem inalará os doces e sagrados aromas que emanam de meu reino de santidade. Do Persa 7. Ó filho do amor, estás apenas um passo das gloriosas alturas do além e da árvore celestial do amor. Que des esse passo e com próximo avances para o reino imortal e entres no pavilhão da eternidade. Dá ouvidos então àquilo que foi revelado pela pena da glória. Do Persa 8. Ó filho da glória, sê veloz no caminho da santidade e entra no céu da comunhão comigo. Purifica teu coração com polimento do espírito e apressa-te em alcançar a corte do Altíssimo. Do Persa 9. Ó sombra fugaz, passa tu além das etapas desprezíveis da dúvida e eleva-te às sublimes alturas da certeza. Abre os olhos da verdade para que possas ver a beleza desvelada e exclamar: santificado seja o Senhor, o mais exímio de todos os criadores. Do Persa 10. Ó filho do desejo, dá ouvido a isto. Jamais olhos mortais haverão de reconhecer a beleza eterna, nem o coração inanimado deleitar-se em outra coisa que não a floração esvaecida, pois o semelhante procura o semelhante e tem prazer em associar-se à sua própria espécie. Do Persa 11. Ó filho do pó, cega teus olhos, a fim de contemplares minha beleza. Fecha teus ouvidos, para que possas escutar a doce melodia de minha voz. Esvazia-te de toda erudição, para que possas participar de minha sabedoria. E santifica-te da riqueza, a fim de obteres uma porção duradoura do oceano de minha riqueza eterna. Cega teus olhos, isto é, para tudo, salvo minha beleza. Fecha teus ouvidos para tudo que não seja minha palavra. Esvazia-te de toda erudição, salve o conhecimento de mim,
para que assim, com uma visão clara, um coração puro e ouvidos atentos, possas entrar na corte da minha santidade. Do Persa 12. Ó homem de duas visões, fecha uma vista e abre a outra, fecha uma para o mundo e tudo que nele existe, e abre a outra para a sagrada beleza do bem-amado. Do Persa 13. Ó meus filhos, receio que vós, privados da melodia do pombo do céu, mergulheis novamente nas trevas da perdição absoluta, e sem nunca haverdes contemplado a beleza da rosa, volteis à água e ao barro. Do Persa 14. Ó amigos, não abandoneis a beleza eterna por uma beleza fadada a perecer, e não vos afeiçoeis a este mundo mortal de pó. Do Persa 15. Ó Filho do Espírito, tempo virá em que o rouxinol da santidade não mais desdobrará os mistérios interiores, e vós todos estareis privados da melodia celestial e da voz oriunda das alturas. Do Persa 16. Ó essência da incúria, miríades de línguas místicas encontram expressão num só dizer, e miríades de mistérios ocultos revelam-se numa só melodia. Mas ai, não há ouvido que escute, nem coração que possa compreender. Do Persa 17. Ó companheiros, os portais para o infinito acham-se abertos de par em par, e a habitação do bem-amado está adornado com o sangue dos que o amam. Todos, no entanto, salvo muito poucos, continuam privados desta cidade celestial. E mesmo entre esses poucos, não se encontrou senão a mínima mão cheia que tivesse um coração e um espírito santificado. Do Persa 18. A vós, que habitantes do mais alto paraíso, proclamai aos filhos a certeza que dentro dos domínios da santidade, perto do paraíso celestial, apareceu um novo jardim, em volta do qual circulam os que residem no reino das alturas e os habitantes imortais do excelso paraíso. Esforçai-vos, pois, para que possais atingir essa condição, desvendar de suas anêmonas os mistérios do amor e aprender de seus frutos eternos o segredo de uma sabedoria consumada e divina. Consolados são os olhos dos que aí entram e permanecem. Do Persa 19. Ó meus amigos, tereis esquecido aquela manhã verdadeira, radiante, quando naquele santo e abençoado ambiente vós todos vos reunisseis em minha presença à sombra da árvore da vida, plantada no paraíso todo glorioso? Atônitos, escutasseis enquanto eu fazia essas três sacratíssimas pronunciações. Ó amigos, não perfirais vossa vontade à minha. Nunca desejeis o que eu não desejei para vós, nem vos aproximeis de mim com vossos corações destituídos de vida, maculados por paixões e desejos mundanos. Pudesseis vós apenas santificar as vossas almas, recordaríeis nesta hora presente aquele lugar, aquele ambiente, e a vós todos a verdade das minhas palavras se tornaria evidente. Do Persa 20. Na oitava das linhas mais sagradas, na quinta epístola do paraíso, diz ele: Ó vós, que jazeis como mortos no leito da incúria. Passaram-se os tempos e vossas vidas preciosas bem perto estão de terminar, mas nenhum sopro de pureza sequer, provindo de vós, alcançou ainda nossa corte de santidade. Embora estejais imersos no oceano da descrença, professais com vossos lábios, todavia, a fé única e verdadeira de Deus. Aquele a quem eu repilo, vós tendes amado, e de meu inimigo fizeste um amigo. No entanto, andais sobre minha terra, contentes, satisfeitos convosco mesmos, sem perceberdes que minha terra se enfastia de vós, que tudo nela se vos evade. Fosseis apenas abrir vossos olhos, preferiríeis, em verdade, miríades de tristezas é essa alegria, e consideraríeis a própria morte. Do Persa 21. Ó forma movediça de pó, eu desejo comunhão contigo, mas tu não quiseste pôr confiança em mim.
A espada de tua rebelião abateu a árvore de tua esperança. Em todos os tempos estou perto de ti, mas tu estás sempre longe de mim. Glória imperecível, eu te destinei, mas tu escolheste infindável desonra. Enquanto ainda houver tempo, volta, e não percas a tua oportunidade. Do Persa 22. Ó filho do desejo, os letrados e sábios há longos anos se esforçam, sem contudo atingir a presença do Todo-Glorioso. Embora tenham passado a vida em sua busca, não contemplaram, todavia, a beleza do seu semblante. Tu, sem o mínimo esforço, atingiste teu alvo. Sem busca, alcançaste o objeto da tua aspiração. Entretanto, permaneceste tão envolvido no véu do egoísmo que teus olhos não contemplaram a beleza do bem-amado, nem tua mão tocou na orla de suas vestes. Vós, que possuís olhos, vede e maravilhai-vos. Do Persa 23. Ó habitantes da cidade do amor, ventos mortais cercaram a vela eterna, e a beleza do jovem celestial está encoberta na escuridão do pó. O principal dos monarcas do amor vê-se injuriado pelo povo da tirania, e o pombo da santidade está preso nas garras de corujas. Os que habitam no pavilhão da glória e a Assembleia Celestial deploram e lamentam, enquanto vós repousais no reino da incúria e vos julgais entre os verdadeiros amigos. Como são vãs as vossas fantasias. Do Persa 24. Ó vós que sois insensatos, mas tendes nome de sábios. Por que usais as vestes de pastor quando interiormente vos tornastes lobos, cobiçando o meu rebanho? Sois semelhantes à estrela que nasce antes do amanhecer e que, embora pareça radiante e luminosa, desvia de minha cidade os caminhantes, conduzindo-os pelas veredas da perdição. Do Persa 25. Ó vós belos de aparência, mas vis interiormente. Sois como água límpida, porém amarga, de pureza cristalina aparentemente, mas da qual nenhuma gota é aceita quando o avaliador divino a experimenta. Sim, o raio solar cai igualmente sobre o pó e sobre o espelho, mas esses diferem quanto à sua capacidade de refletir, assim como a estrela difere da terra. Mais ainda, imensurável é a diferença. Do Persa 26. Ó meu amigo só na palavra, pondera tão pouco. Já ouviste dizer que amigo e inimigo devessem morar em um só coração? Expulsa, pois, o estranho, para que o amigo possa entrar em seu lar. Do Persa 27. Ó filho do pó, tudo que se acha no céu e na terra eu destinei a ti, salvo o coração humano, o qual fiz habitação de minha beleza e glória. Tu, porém, deste meu lar e morada a outro, e não a mim. E sempre que o manifestante de minha santidade ia à sua própria morada, encontrando lá um estranho, apressava-se sem lar ao santuário do bem-amado. No entanto, tenho ocultado o teu segredo, não te desejando envergonhar. Do Persa 28. Ó essência do desejo, muitas vezes ao alvorecer eu me envolvia dos reinos do infinito para tua morada, e encontrava-te no leito do ócio, devotado a outros e não a mim. Com isso, assim como o relampejar do espírito, eu regressava aos domínios da glória celestial e nem o sussurrava às hostes da santidade, em minhas plagas nas alturas. Do Persa 29. Ó filho da generosidade, dos desertos do nada, com a argila de meu mandamento, eu te fiz aparecer e destinei a teu ensino todo o átomo que existe e a essência de todas as coisas criadas. Assim, antes de procederes do ventre materno, eu te provera duas fontes de leite cintilante, olhos para te vigiarem e corações para te amarem. Por minha eterna misericórdia, eu te nutri à sombra da minha mercê, e pela essência de minha graça e meu favor eu te guardei. E meu desígnio em tudo isso foi que atingisses meu domínio eterno e te tornasses digno de minhas dádivas invisíveis. E, todavia, permaneceste desatento, e ao chegares à maturidade, desprezaste todas as minhas graças, ocupando-te com as tuas vãs fantasias, de tal modo que te esquecesses de tudo, afastando-te dos portais do amigo,
te recolheste nas cortes de meu inimigo. Do persa, 30. Ó escravo do mundo, muitas vezes ao alvorecer, a brisa da minha eterna misericórdia soprava sobre ti, e te encontrava no leito da incúria, completamente adormecido, lastimando, pois, teu triste estado, regressava ao lugar de onde viera. Do persa 31. Ó filho da terra, se tu me quiseste ter, a nenhum outro busques, senão a mim. E se desejas contemplar minha beleza, fecha teus olhos para o mundo e tudo o que nele se acha, pois a minha vontade e a vontade de outro que não seja eu, tal como o fogo e a água, não podem habitar um mesmo coração. Do persa 32. Ó estranho tido por amigo, a vela do teu coração é acesa pela mão do meu poder. Não a apagues com os ventos contrários do ego e da paixão. O que sana todos os teus males é a lembrança de mim. Não te esqueças disso. Faze de meu amor teu tesouro e estima-o assim como estimas a tua própria vista e vida. Do persa 33. Ó meu irmão, presta tu ouvidos às palavras deleitáveis de minha dulcíssima língua e de meus doces lábios, sorve o fluxo da santidade mística. Lança sementes de minha sabedoria divina no solo puro do teu coração e rega-as com a água da certeza, para que os jacintos do meu conhecimento e minha sabedoria brotem, frescos e verdejantes, na cidade sagrada do teu coração. Do persa 34. Ó habitantes de meu paraíso, com as mãos da misericórdia plantei no santo jardim do paraíso a árvore jovem de vosso amor e amizade, regando-a com chuvas benéficas da minha terna mercê. Agora que é chegada a hora de dar frutos, esforçai-vos para protegê-la e não permitir que seja consumida pela flama do desejo e da paixão. Do persa 35. Ó meus amigos, apagai a lâmpada do erro e acendei dentro de vossos corações a tocha perene da guia divina, pois em breve os avaliadores da humanidade, na santa presença do adorado, nada aceitarão salvo a mais pura virtude e ações da imaculada santidade. Do persa 36. Ó filho do pó, sábios são aqueles que não falam, salvo se tiverem quem ouça, assim como o portador da taça, que só a oferece quando encontra quem a procure, e o apaixonado, que não exclama das profundezas de seu coração antes de fitar a beleza da sua bem-amada. Lança, pois, as sementes da sabedoria e do conhecimento no solo puro do coração, e guarda-as ocultas, até que os jacintos da sabedoria divina brotem do coração, e não do lodo e do barro. Do persa 37. Na primeira linha da epístola está registrado e escrito: e dentro do santuário do tabernáculo de Deus está oculto. Ó meu servo, não abandones um domínio eterno em troca daquilo que perece, nem rejeites a soberania celestial por um desejo mundano. Eis o rio da vida eterna que flui da fonte inesgotável da pena do misericordioso. Bem-aventurado os que dele sorvem. Do persa 38. Ó filho do Espírito, rompe tua gaiola, e assim como o fênix do amor, alça voo para o firmamento da santidade. Renuncia a ti mesmo, e prenhe do Espírito da misericórdia, habita no reino da santidade celestial. Do persa 39. Ó descendente do pó, não te contentes com o ócio de um dia passageiro, privando-te do repouso eterno. Não troques o jardim de infindável deleite pelo monte de pó que é o mundo mortal. De tua prisão, ascende aos gloriosos prados do além, e de tua gaiola mortal, alça teu voo até o paraíso do infinito. Do persa 40. Ó meu servo, liberta-te dos grilhões desse mundo, e desprende tua alma da prisão do ego. Aproveita a tua oportunidade, pois não mais te virá. Do persa 41. Ó filho da minha serva, fosses tu contemplar a soberania imortal, haverias de te esforçar por sair desse mundo efêmero. Mas ocultar-te um e revelar-te outro é um mistério que ninguém há de compreender, salvo o puro de coração.
Do Persa 42. Ó meu servo, purifica da malícia o teu coração, e inocente de inveja, entra na corte divina da santidade. Do Persa 43. Ó meus amigos, trilhai as veredas do beneplácito do amigo, e sabei que seu prazer está no prazer de suas criaturas, isto é, homem nenhum deve entrar na casa de seu amigo, a menos que seja do agrado do amigo. Não deve pôr as mãos nos tesouros desse amigo, e nem sobrepor a própria vontade à sua, ou de modo algum querer levar-lhe vantagem. Ponderai sobre isso, ó vós que tendes discernimento. Do Persa 44. Ó companheiro de meu trono, nem o mal deves tu ouvir nem ver. Não te rebaixes, nem suspires, nem chores. Nem o mal deves falar, para que não ouças falado a ti, nem aumentes as falas alheias, a fim de que as tuas próprias não se afigurem grandes. Não desejes a humilhação de ninguém, para que não se torne evidente a tua própria humilhação. Vive, pois, os dias de tua vida, os quais são menos de um momento fugaz, mantendo sem mancha a tua mente, imaculado o teu coração, puros teus pensamentos e santificada a tua natureza, de modo que, livre e contente, possas abandonar essa forma mortal, recolher-te no paraíso místico e habitar para todo sempre no reino eterno. Do Persa 45. Ah, que lástima, ó vós amantes do desejo mundano! Com a celeridade do relâmpago, passaste pelo bem-amado e prendestes vossos corações a fantasias satânicas. Curvais o joelho ante a vossa vã imaginação e a chamais de verdade. Volvei os olhos para o espinho e lhe dais o nome de flor. Nem o alento puro tendes respirado, nem a brisa do desprendimento emanou dos prados de vossos corações. Jogaste aos ventos os conselhos amorosos do bem-amado, apagando-os completamente da epístola de vossos corações, e semelhantes aos animais do campo, viveis e vos moveis nos passos do desejo e da paixão. Do Persa 46. Ó irmão na senda, por que tendes deixado de mencionar o bem-amado e permanecido longe de sua santa presença? A essência da beleza está dentro do pavilhão inigualável, estabelecida no trono da glória, enquanto vos ocupais em contendas vãs. Os doces aromas da santidade emanam e o sopro da bondade se move, mas vós todos estáis penosamente aflitos e privados disso. Ai de vós e dos que trilham essas veredas e seguem em vossas pegadas. Do Persa 47. Ó filho do desejo, rejeitai a vestidura da vanglória e despivos das vestes da arrogância. Do Persa 48. Na terceira das linhas mais sagradas, escritas e registradas na Epístola Carmesim, pela pena do invisível, isto se acha revelado. Ó irmãos, sede tolerantes um para com o outro, e não vos afeiçoeis às coisas terrenas. Não vos orgulheis de vossa glória, nem vos envergonheis da humilhação. Por minha beleza criei do pó todas as coisas, e novamente ao pó farei que voltem. Do Persa 49. Ó filhos do pó, ao rico falai dos suspiros do pobre à meia-noite, para que a indiferença não conduza ao caminho da destruição e o prive da árvore da riqueza. O dar e o ser generoso são atributos meus. Bem-aventurado quem se adorna com as minhas virtudes. Do Persa 50. Ó quintessência da paixão, que te afastes de toda cobiça e procures contentar-te com o que tens, pois o cobiçoso tem sido sempre privado, enquanto aquele que se contenta é sempre objeto de amor e de elogios. Do Persa 51. Ó filho da minha serva, não te aflijas enquanto pobre, nem ponhas a confiança na riqueza, pois a pobreza se segue à riqueza, e a riqueza à pobreza. Ser pobre, todavia, em tudo, salvo em Deus, é dádiva maravilhosa. Não desprezes seu valor, pois isso, afinal, te fará rico em Deus,
e assim haverás de saber o que significa a afirmação: em verdade sois os pobres, e as santas palavras: Deus é o possuidor de tudo. Resplandecerão gloriosamente como o verdadeiro amanhecer no horizonte do coração de quem ama, e permanecerão seguras no trono da riqueza. Do persa, 52. Ó filhos da negligência e da paixão, permitiste a meu inimigo entrar em minha casa e expulsastes meu amigo, pois entesourastes em vossos corações o amor a outro, e não a mim. Dai ouvidos às palavras do amigo, e dirigi-vos a seu paraíso. Os amigos mundanos, em busca de seu próprio bem, parecem amar uns aos outros, enquanto o verdadeiro amigo os tem amado e ama por vós mesmos. Na realidade, ele tem sofrido aflições sem conta a fim de vos guiar. Não mostreis deslealdade a esse amigo, antes apressai-vos a ele. Eis a palavra da verdade e constância, o sol que despontou no horizonte da pena do Senhor de todos os nomes. Abri vossos ouvidos para que possais escutar a palavra de Deus, o amparo no perigo, o existente por si próprio. Do persa 53. Ó vós, que vos orgulha da riqueza mortal. A riqueza, sabei vós, em verdade é uma forte barreira entre quem busca e seu anelo, entre quem ama e objeto do seu amor. Os ricos, salvo um número limitado, de modo algum atingirão a corte de sua presença. Nem na cidade do contentamento e resignação haverão de entrar. Bem-aventurado aquele, pois que, embora rico, não é por sua riqueza impedido de entrar no reino eterno, nem privado do imperecível domínio. Pelo nome supremo, o esplendor deste homem rico haverá de iluminar os habitantes do céu, assim como o sol se irradia sobre o povo da terra. Do persa 54. Ó vós ricos da terra, os pobres em vosso meio são minha incumbência a vós. Cuidai dessa incumbência, e não tenhais em mira somente o vosso próprio ócio. Do persa 55. Ó filho da paixão, purifica-te da contaminação da riqueza, e em perfeita paz avança para o reino da pobreza, para que possa sorver da fonte perene do desprendimento o vinho da vida imortal. Do persa 56. Ó meu filho, a companhia do ímpio aumenta a tristeza, enquanto que a associação ao justo retira a ferrugem no coração. Quem busca a comunhão com Deus deve procurar a companhia de seus amados, e quem deseja escutar a palavra de Deus, que dê ouvido às palavras dos seus eleitos. Do persa 57. Ó filhos do pó, acautela-te, não andes com o ímpio, nem busques sua companhia, pois em tal associação a radiante luz do coração é transformada em fogo infernal. Do persa 58. Ó filhos da minha serva, se quiseres atingir a graça do Espírito Santo, associa-te ao justo, pois ele sorveu da raça que contém a vida eterna, oferecida pelas mãos do servo imortal, e assim como o verdadeiro amanhecer ressuscita e ilumina os corações dos mortos. Do persa 59. Ó desatentos, não penseis que os segredos dos corações estejam ocultos. Não sabei com toda certeza que se acham gravados em caracteres claros, abertamente manifestos na santa presença. Do persa 60. Ó amigos, em verdade digo, o que tendes escondido dentro de vossos corações, a nós está aberto, e manifesto como o dia. Mas o fato de estar encoberto provém de nossa graça e favor, e não de vosso merecimento. Do persa 61. Ó filho do homem, uma gota do oceano insondável de minha misericórdia eu a espargi sobre os povos do mundo, mas nenhum encontrei que a ela se volvesse, porquanto cada um, desprezando o vinho celestial da unidade, buscou a vil escória da impureza, e satisfeito com a taça mortal, recusou o cálice da beleza imortal. Ignóbil é aquilo com que se contenta. Do persa 62.
ó filho do pó. Não vires teus olhos do vinho incomparável do bem-amado imortal, nem as abras para a escória vil mortal. Das mãos do servo divino, aceita o cálice da vida eterna, a fim de que toda a sabedoria seja tua, e tu possas escutar a voz mística que chama do reino do invisível. Clamai, vós que tendes desígnios ignóbeis, por que recusastes meu vinho santo e imortal e vos volvestes à água que esvaece? Do Persa 63. Ó vós, povos do mundo, sabei em verdade que uma calamidade imprevista vos persegue, e uma penosa punição vos espera. Não penseis que os atos que perpetrastes tenham sido apagados de minha vista. Por minha beleza, todas as vossas ações me apenas gravou em caracteres nítidos sobre tábuas de crisólito. Do Persa 64. Ó opressores da terra, retirai as vossas mãos da tirania, porque jurei não perdoar a injustiça de nenhum homem. Esse é meu pacto, o qual decretei irrevogavelmente na epístola preservada e selei com meu selo de glória. Do Persa 65. Ó rebeldes, minha tolerância tornou-vos audazes, e minha paciência vos fez negligentes, de tal modo que esporeastes o corcel fogoso da paixão por caminhos perigosos que levam à destruição. Tereis pensado que eu fosse indiferente ou que eu não percebesse? Do Persa 66. Ó imigrantes, a língua eu a designei para me mencionar. Não a corrompais com a difamação. Se a flama do ego vos sobrevier, lembrai-vos de vossas próprias faltas e não das faltas de minhas criaturas, já que cada um de vós conhece a si mesmo melhor do que aos outros. Do Persa 67. Ó filhos da fantasia, sabem em verdade, enquanto a radiosa aurora despontar sobre o horizonte da santidade eterna, os segredos satânicos e atos perpetrados nas trevas da noite serão expostos e manifestos claramente diante dos povos do mundo. Do Persa 68. Ó erva que nasce do pó, por que razão essas tuas mãos maculadas não tocaram primeiro em tuas próprias vestes? E por que com teu coração poluído de desejo e paixão aspiras a comungar comigo e entrar em meu reino sagrado? Longe, longe estás daquilo que desejas. Do Persa 69. Ó filhos de Adão, palavras santas e ações puras e dignas ascendem ao céu da glória divina. Esforçai-vos para que vossas ações sejam expurgadas do pó do egoísmo e da hipocrisia, e encontrem aceitação na corte da glória. Pois dentro em breve os avaliadores da humanidade nada aceitarão. Na santa presença do ser adorado, salvo virtude absoluta e atos de imaculada pureza. Este é o sol da sabedoria e do mistério divino, que raiou no horizonte da vontade divina. Bem-aventurados aqueles que para lá se volvem. Do Persa 70. Ó filhos do mundanismo, aprazível reino da existência, fosses tu atingi-lo, glorioso domínio da eternidade, fosses tu passar além do mundo mortal, doce ao santo êxtase, se sorvesses do cálice místico oferecido pelas mãos do jovem celestial. Pudesses tu alcançar essa condição, livrar-te-ias da destruição e da morte e da fadiga e também do pecado. Do Persa 71. Ó meus amigos, lembrai-vos da aliança que fizestes comigo no Monte Paran, cito na sagrada região de Tsaman. Chamei como testemunhas a Assembleia nas alturas e os habitantes da cidade imortal. Entretanto, a ninguém encontro agora fiel ao pacto. De certo modo, o orgulho e a rebeldia apagaram nos corações de tal modo que já não resta traço sequer. Embora eu soubesse disso, ainda esperei, não revelando. Do Persa 72. Ó meu servo, és assim como uma espada de fina têmpera, oculta na escuridão de sua bainha, cujo valor se esconde no conhecimento do artífice,
Que saias, pois, da bainha do ego e do desejo, para que teu mérito resplandeça e se manifeste ao mundo inteiro. Do Persa 73. Ó meu amigo, tu és o sol dos céus da minha santidade. Não permitas que a corrupção do mundo eclipse teu esplendor. Rompe o véu da negligência para que possas emergir, resplandecente, de trás das nuvens e adornar todas as coisas com as vestes da vida. Do Persa 74. Ó filhos da vanglória, por uma soberania efêmera, abandonastes meu domínio imperecível, e com as alegres vestes do mundo vos enfeitastes, ufanando-vos disso. Por minha beleza, hei de reunir todos debaixo da coberta unicolor do pó e apagar todas essas diversas cores, salvo daqueles que escolherem a minha própria cor, a qual é a expurgação de toda a cor. Do Persa 75. Ó filhos da negligência, não vos afeiçoeis à soberania mortal, nem vos deleiteis nisso. Sois como o pássaro incauto, chilreando sobre o ramo, em plena confiança, até que o caçador, a morte, lança-o de repente sobre o pó, e esvanecem-se a melodia, a forma e a cor, não restando dessas traços sequer. Atendei, pois, ó escravos do desejo. Do Persa 76. Ó filho de minha serva, a orientação sempre tem sido dada através de palavras, mas agora é dada por ações. Cada um deve manifestar ações que sejam puras e santas, pois palavras pertencem a todos, igualmente, mas ações como estas são próprias só de nossos bem-amados. Esforçai-vos então de coração e alma, a fim de vos distinguires pelos vossos atos. Assim, nós vos aconselhamos nesta epístola santa e resplandecente. Do Persa 77. Ó filho da justiça, ao anoitecer a beleza do ser imortal retirou-se das alturas esmeraldas da fidelidade, indo ao Saudrato Muntaha, onde chorou com tal pranto que a assembleia no alto e os habitantes dos reinos do além gemeram por causa de seu lamento. Com isso se perguntou, por que os gemidos e o pranto? E ele deu resposta, assim como me for ordenado, eu, cheio de expectativas, esperava no monte da fidelidade, mas não sentia a fragrância da fidelidade daqueles que habitam na terra. Então, ao ser chamado a regressar, olhei e eis, certos pombos da santidade estavam sendo atormentados nas garras dos cães terrenos. Com isso, a donzela do céu, resplandecente e sem véu, apressou-se a sair de sua mansão mística e perguntou seus nomes, e todos foram ditos, menos um. E ao se insistir, a primeira letra deste foi pronunciada, quando então os habitantes dos aposentos celestiais se apressaram a sair de sua morada de glória. E enquanto se pronunciava a segunda letra, todos se prostraram sobre o pó. Nesse momento, uma voz vindo do mais recôndito santuário se fez ouvir. Até aí e não além. Em verdade, damos testemunho daquilo que fizeram e agora fazem. Do Persa 78. Ó filho de minha serva, sorve da língua do misericordioso o fluxo do mistério divino, e do alvorecer da aprovação divina contempla o desvelado esplendor do sol da sabedoria. No puro solo do coração, lança as sementes de minha sabedoria divina e rega-as com as águas da certeza, para que os jacintos do conhecimento e sabedoria desabrochem, frescos e verdejantes, da cidade santa do coração. Do Persa 79. Ó filho do desejo, quanto tempo voarás nos domínios do desejo? Dotei-te de asas para que alçasses voo aos reinos da santidade mística e não às regiões da fantasia satânica. O pente também te dei a fim de poderes alisar meu cabelo de azebiche, e não para me lacerar a garganta. Do Persa 80. Ó meus servos, sois as árvores do meu jardim, deveis dar frutos belos e maravilhosos, para que vós e outros sejam por eles beneficiados.
Assim compete a cada um ocupar-se em ofícios ou profissões, pois o segredo da riqueza está nisso, ó homens de compreensão. Resultados dependem de meios, e a graça de Deus vos será toda suficiente. Árvores infrutíferas sempre foram e serão destinadas ao fogo. Do Persa 81. Ó meu servo, os mais ignóbeis dos homens são os que nenhum fruto produzem na terra. Tais homens são, em verdade, contados entre os mortos. Ou antes, os mortos são melhores aos olhos de Deus do que essas almas vadias e sem valor. Do Persa 82. Ó meu servo, os melhores dos homens são aqueles que ganham seu sustento por meio de sua vocação e dependem em benefício de si próprios e dos seus semelhantes por amor a Deus, o Senhor de todos os mundos. A noiva mística admirável, outrora oculta atrás do véu das palavras, agora pela graça de Deus e através do seu favor divino, tornou-se manifesta e esplendorosa como a luz irradiada pela beleza do bem-amado. Dou testemunho, amigos, de que o favor está completo. O argumento se cumpriu, a prova se manifestou e a evidência acha-se estabelecida. Que seja visto agora o que vossos esforços no caminho do desprendimento revelarão. Desse modo, o favor divino foi plenamente concedido a vós e àqueles que estão no céu e na terra. Todo louvor a Deus, o Senhor de todos os mundos.